enquanto o Gustavo está acedendo a cá. Pode compartilhar outra vez, por favor, a primeira pantalla aí dela. Quem estava compartilhando? Bonita. A Juanita, David. Aí. Então, vamos começar a sessão do dia de hoje. O dia de hoje vamos tratar do tema do usuário, não? Conhecendo os usuários para melhorar os produtos e serviços. Não há razão de que justifique um trabalho tão grandioso como o que fazemos na Biblioteca Virtual em Saúde, com nossas bibliotecas, com nossa rede, manejando montões de bases de dados, muito trabalho de nos capacitar para manejar a gestão das fontes de informação, seguir atualizando os portais da BVS, construindo, se não fuera se não fueram os usuários, para os usuários. Então, o que justifica todo este tremendo trabalho é, de verdade, atender a necessidade de informação a los usuários, servir, ser útil a los usuários que buscam informação. E não somente oferecer acesso à informação, pero que esta informação que oferecemos através da Biblioteca Virtual em Saúde seja de hecho informação atualizada, relevante, contextualizada, possível de ser contextualizada, não? E que de verdade refleje o melhor conhecimento e toda a informação que exista sobre os diferentes temas de saúde que nós organizamos na Biblioteca Virtual em Saúde. Para estar aí alinhado, não sabemos se de verdade somos úteis, não oferecemos um serviço, um produto de informação que é de utilidade a nossos usuários, temos que conhecer os usuários, temos que consultar a eles, saber, mire, o que te parece, como está, enfim, temos que escutar lo que os usuários necessitam buscar de informação e como eles estão recebendo, não, essa informação, os serviços, a Biblioteca Virtual em Saúde. Então, isso é algo que não há como deixar, não é suficiente ter nossas bibliotecas bem organizadas, com as fontes de informação super atualizadas e crer que assim vamos estar alcançando a nossos usuários ou de uma forma satisfatória, ou que eles percebam isto, não, de uma forma satisfatória. Então, há mecanismo, há instrumentos para escutar os usuários, para conhecer as opiniões, experiências dos usuários, enfim, que é o famoso estudo de usuários, que nasce aqui. Estudou biblioteconomia, bibliotecologia, sabe que esse é um dos temas, não, das cadeiras aí que trabalha em área, que é esse estudo de usuários, não, conhecer os usuários para que possa ser esse encontro, vamos dizer assim, de atenção à necessidade dos usuários. Então, é desse que vamos tratar no dia de hoje. Sobre essa temática, há experiências aqui sendo compartilhadas por parte de la BBS de Hanseníases, ou Lepra, em espanhol, com nossa colega Andrea Bocato, e temos também um consultor que ha desarrollado alguns trabalhos para a Bireme, que é Gustavo Lins. Ele é designer de produtos e que então vai apresentar aqui, enfim, os métodos principalmente. E antes disso, vou passar também para minha colega Juliana, que vai seguir coordenando esta sessão de vídeo de hoje, que vai ser uma introdução, vamos dizer assim, a ser uma contextualização do tema para nosso trabalho de lá. Juliana, contigo. E muitas graças já de antemano aos colaboradores. Graças, Verônica. Já vou compartilhar cá. Ai. O microfone está um pouco barro, Juliana. Tô
Solo un ratito. ¿Me escucha mejor ahora? Sí. ¿Sí? ¿Ven ahí mi pantalla? ¿Y escuchan bien? Sí, sí. Ahora mejor y vemos. Ah, ok. Gracias. Gracias, Verónica, por la apertura de esta sección. Hoy vamos a hablar un poco y la idea es ampliar después este tema para que como que conociendo nuestros usuarios, conociendo las necesidades de nuestros usuarios, nosotros podemos mejorar los productos y servicios que son ofertados y ofrecidos en la BBS. Bien, Verónica ya comentó que hoy vamos a tener a Gustavo y Andrea, que van a, Gustavo va a hacer una explanación, una presentación un poquito más abrangente acerca de este tema, y Andrea va a compartir la experiencia que fue hecha con la BBS Lepra. Y yo voy a hacer acá una pequeña introducción acerca de cómo que nosotros podemos trabajar con el tema de los usuarios en el contexto de la BBS. No podemos olvidar que los usuarios son el tercer pilar de la BBS. Es la razón de existir de cualquier biblioteca o servicio de información, y para la biblioteca virtual no sería distinto, no sería diferente. Entonces, todo que nosotros vamos a hacer o organizamos la información, todo que empezamos a trabajar con la información, en el primer momento tenemos que saber cuáles son nuestros usuarios y cuáles son las necesidades de estos usuarios. Hay distintas herramientas, metodologías que podemos trabajar, y ahí Gustavo va a profundizar un poquito más en este tema, pero saber para quién estamos organizando la información y también identificar cuáles son los tipos de necesidad de información de las personas que van a acceder a aquel contenido, es como que son dos acciones muy importantes y que también van a garantizar que mi BBS, que mi portal va a tener los accesos que son necesarios. Nosotros podemos identificar cuáles son las necesidades que estos usuarios necesitan y cómo que podemos trabajar con estas informaciones. Es como que casi que yo puedo decir que sería teniendo esto muy claro y podiendo trabajar con este tipo de visión de para quién estamos organizando la información. Yo puedo decir que es suceso, la BBS va a tener el suceso porque todo lo que hacemos es para que alguien pueda acceder, y si no están accediendo o porque la información no está atendiendo a una necesidad o porque no estamos trabajando con el público objetivo, el público meta adecuado, ¿no? Correcto. Entonces, el enfoque en los usuarios que las instituciones trabajan son responsables por los contenidos. Nosotros debemos trabajar continuamente para perfeccionar y promover las fuentes de información. Es decir, de acuerdo con las necesidades que identificamos, nosotros que estamos acá, que somos los coordinadores de las BBS, tenemos que siempre buscar atender de la mejor manera estas necesidades. Y también impulsionan continuamente estudios que identifican y anticipan las necesidades de la información, estableciendo un canal abierto de comunicación con los usuarios. También es muy importante que nosotros podamos identificar y tener este canal abierto para nuestros usuarios, para que ellos también puedan informar a nosotros qué tipo de información que ellos necesitan. Entonces, esto es un pilar, es el pilar, creo que fundamental del modelo de la BBS, porque tenemos el pilar que son las instituciones, que es la red que organiza y que trabaja para disponer toda la información, los contenidos, que es el corazón de la BBS, y los usuarios que van a acceder a este contenido. Entonces, para los coordinadores es muy importante conocer
el público, identificar la información, organizar el contenido de acuerdo a los usuarios. Y también es muy importante explorar los problemas y descubrir las oportunidades. Entonces, cuando nosotros tenemos un canal abierto con los usuarios, nosotros logramos tener productos y servicios que son más, que están más cerca de estos usuarios y que va a atender a estas necesidades, ¿entiende? Entonces, para que yo pueda tener un buen funcionamiento, para que yo pueda tener buenas estadísticas de acceso a mi portal, yo tengo que estar segura que la información que está organizada y disponible en este portal está atendiendo a estas necesidades, porque si mi información no atiende a las necesidades del público que yo creo que estoy trabajando, no vamos a lograr tener este suceso y también las personas no van a acceder al portal o cuando acceden al portal no encuentran la información que necesitan. Entonces es fundamental identificar este público y trabajar con este público. También es una oportunidad de nosotros ampliar el acceso a los contenidos que están disponibles en el portal. Y también es importante entender cómo los usuarios accesan a esta información y cómo ellos también evalúan la información que está disponible. Entonces, por eso que este canal de acceso es muy importante, canal abierto, ¿no? De información y acceso a los usuarios es muy importante para que nosotros podamos ahí identificar bien cuáles son las informaciones que nuestros usuarios necesitan. Y también es muy importante, no, antes de eso, a mí me gustaría compartir con ustedes, ayer, creo que ayer, yo estaba mirando un post en el Instagram acerca del show del Coldplay, de la banda Coldplay, que hicieron en Río de Janeiro, acá en Brasil, en Rock in Rio. Y este post, déjame buscar acá, que es muy interesante para compartir con ustedes y creo que está muy alineado a que nosotros estamos hablando acá de conocer nuestros usuarios. Solo un ratito. Acá. Yo logré encontrar. Después yo puedo compartir con ustedes el enlace acá en el chat también. Y ahí el post que de una página del Instagram estaba la, el cuestionamiento si la banda Coldplay es solamente puro marketing o si realmente es la banda, ¿no? que lleva multidones, personas, fans y todo más. Y ahí, en este post, la página hizo una evaluación de lo por qué el show de Coldplay fue considerado el más grandioso del Rock in Rio, porque fue el show que más hubo comentarios y postajes en las redes sociales, porque todo este suceso acerca del banda del Coldplay. Y después en las evaluaciones que fueron hechas, se percibió que la banda conoce muy bien quién son sus fans, ¿no? ¿Quién son las personas que compran las tarjetas, los ingresos para que van a asistir a sus shows? La banda conoce exactamente la necesidad de los fans que participaron del show. Entonces, haciendo una analogía con lo que estamos hablando acá, podemos identificar que el suceso de todo eso está exactamente en conocer para quién estamos haciendo sea ahí una BBS, como es el nuestro caso, o sea un show, o sea un producto, o sea un site, lo que sea. Lo más importante es conocer nuestros usuarios. Ellos disponibilizaron para los usuarios del show algunas, no sé cómo podemos hablar en español, pulseras, algunas pulseras que tenían luces y a cada música,
Braceletes, sim. Exato, exato. Braceletes, graças, Verônica. É, distribuíram cerca de 100 mil braceletes para seus fãs, para as pessoas que compraram os ingressos para seu show. E aí, o bracelete acendia as luzes de acordo com cada música. Era uma luz de color distinta. Então, hora azul, hora roja, hora verde, hora amarilla. Então, a cada tipo de música, o bracelete acendia e cambiava o color. Também eles disponibilizaram para as pessoas que têm discapacidades, seja visual ou auditiva, algumas mochilas que, de acordo com cada tipo de música, essas mochilas vibravam. Então, o usuário que tem discapacidade poderia saber qual era a música e também o tipo de movimento que estava tendo no palco. Então, tudo isso, não, isso com que o show foi grandioso e foi muito falado nas redes sociais. Então, conhecer para quem estamos fazendo, quem é a pessoa, nossos usuários, no caso deles, quem são os fãs, é muito importante para ter aí esta e manter também, não, os fãs, no caso deles, durante tantos anos. Pessoas que estão aí sempre acompanhando a banda em todos os shows que eles fazem. Então, eu creio que a analogia queda muito bem acá em nossa seção de hoje, porque isto que é importante, conhecer para quem estamos fazendo o trabalho. Então, esta parte de comunicação e serviços aos usuários da BBS pode compreender conjunto de atividades que podemos fazer e disponer para estar próximo de nossos usuários e lograr identificar quais são suas necessidades. No plano do ano passado, trabalhamos muito com o desenvolvimento nas BVS de serviços em linha para atenção aos usuários, seja chat, e-mail, na porta de entrada na BVS para que os usuários pudessem aí fazer comentários, solicitações, o que seja. Trabalhamos também muito na parte de capacitação aos usuários. Então, nós identificamos que quanto mais nós capacitamos nossos usuários, mas eles vão estar atentos e entender o que é o serviço, os produtos que são disponíveis, que são disponibilizados. E também o tema da divulgação da BVS é tema muito importante, porque as pessoas precisam conhecer o que nós estamos fazendo. Então, toda a parte de trabalho que temos, de conformar a rede, organizar os conteúdos, fazer toda a parte da descrição, desenvolvimento das fontes de informação, nós temos que saber também divulgar muito bem o que estamos fazendo para que o que está disponível no portal pode ser acessível. E também aí há uma linha que podemos trabalhar, que é incluso identificar novos públicos. Por exemplo, hoje o cenário da BVS, por exemplo, Venezuela, é este tipo de usuário. Vamos trabalhar com, por exemplo, com os gestores da saúde, com os estudantes de pós-grado, o que seja, com os investigadores. E também, conforme vamos trabalhando e desenvolvendo a BVS, podemos incluso identificar novos públicos, mas para aquilo que nós estamos trabalhando, temos que estar seguros de lo que estamos fazendo e lo que estamos disponendo no portal. Bem, e aí eu vou fazer já uma introdução para nosso invitado de hoje. E por que temos que conhecer bem nossos usuários? Porque nem todas as pessoas têm as mesmas necessidades e também não têm o mesmo modelo mental. Então, como que podemos fazer para conhecer nossos usuários e melhorar nossos serviços e produtos em BBS? E aí, eu finalizo por acá e passo a palavra para nosso invitado, que é Gustavo, para que possa compartilhar com nós um pouquinho mais de este tema. Muitas graças. Bom dia a todos. Bom dia, Gustavo. Bom dia.
Eu sou o Gustavo, né? Trabalho como Product Designer e tenho feito aí muitos trabalhos ao longo dos anos, tanto como UX com UI, né? Que a gente entende o usuário ali na experiência dele com um produto e serviço. Vou compartilhar aqui minha apresentação. Bom. Gustavo, vou solicitar que hable com despacio, devagar, por sim. favor, para que também lá nossa rede possa acompanhar sua apresentação. Graças. Peço desculpa por não falar espanhol, mas eu vou falar um português mais devagar aqui. Vamos falar um pouquinho de estudo do usuário, né? Eu montei aqui uma linha do tempo, que é uma parte daquilo que a gente chama de design thinking, né? Do processo ali daquele método de duplo diamante. Mas como a gente está falando só de usuário, eu montei aqui um mapa mais ou menos de como que a gente vai entender ali aquele usuário para a construção de algum produto ou serviço, né? Em primeiro lugar, a gente tem aquele entendimento do problema, que é quando a gente vai mapear a jornada do usuário, as suas dores, desafios e os atores envolvidos. Então, o formato é uma oficina, online ou presencial, tanto faz. Depois disso, é um pré-teste. O pré-teste é uma preparação para pesquisa de campo, que é onde a gente vai testar o roteiro de entrevista com especialistas. Também é oficina. E depois nós temos a observação e os próximos passos vou deixar para falar depois. Eu vou entrar a fundo aqui nesses dois primeiros temas. Então, eu vou pular a explicação dos dois últimos. Bom, a oficina de entendimento do problema. O objetivo é encontrar os principais desafios do tema, na qual está inserido o produto ou serviço. O que a gente vai fazer nessa oficina de entendimento? O mapeamento de todos os gargalos, são os problemas que o nosso usuário enfrenta. Então, aquilo que a gente acha, a gente supõe, né, tem uma suposição, aquilo que a gente tem certeza, aquilo que a gente tem suposição que o usuário passa ali ao usar o serviço ou produto, a necessidade dele. Mapeamento de todos os atores, diretos e indiretos, que podem influenciar e que usam o produto ou serviço. A priorização dos problemas iniciais, separar em etapas macros. Então, quando a gente vai achando ali todos aqueles temas que são problemas, que são gargalos, ou até pontos positivos também, a gente separa em etapas macros, né, para a gente facilitar ali quando a gente for priorizar e achar soluções, né? Então, a gente faz atividades na qual a gente junta por similaridade e depois disso a gente parte para parte de definição dos problemas e tudo mais. E também definir os especialistas para teste de campo. Porque antes de fazer a entrevista em larga escala, é interessante fazer um pré-teste com especialistas, porque a gente consegue ali testar o roteiro e tudo mais. Quem participa dessa oficina são os envolvidos na produção ali do produto ou serviço, com alguns convidados especialistas também podem participar. Bom, e como a gente faz isso, né? Vou explicar um pouquinho do design etnográfico, né? Que a gente usa para entender o usuário, né? Basicamente, é uma forma de aprender com a experiência das pessoas. Por quê? Porque no método quantitativo, a gente tem o objetivo de confirmar uma hipótese, mensurar uma tendência. Isso tudo pode ser feito de uma maneira ampla, em larga escala, e em uma proporção de larga escala. Então, é diferente do método qualitativo, que é o que a gente busca para fazer um produto mais personalizado, que é entender a motivação do grupo, compreender e interpretar o comportamento, identificar hipóteses para um problema, descobrir opiniões, expectativas do indivíduo, necessita de poucos respondentes, aprofundando-se na experiência individual. Então, não precisa entrevistar nessa parte do design etnográfico, não precisa entrevistar, mandar um formulário para 200 pessoas, 1.000 pessoas, que a gente vai ter um método quantitativo. Mas no qualitativo, a gente entrevista menos pessoas,
E dessa forma a gente tem dados muito mais aprofundados da necessidade real da vivência da pessoa, da experiência de vida dela, do que se a gente mandar um formulário para muita gente. Até porque, pela entrevista presencial, aí pode ser online, né, mas rosto a rosto, a gente tem a tendência de extrair muito melhor da pessoa o que ela tem para nos falar e o que a gente quer ouvir para melhorar um produto ou serviço. Então, como fazer o design etnográfico, né? Então, a gente tem observar as pessoas e seus comportamentos no contexto em que queremos nos aprofundar. Interagir, que seria entrevistar as pessoas por meio de encontros, agendados ou não. E emergir, experienciar o que a pessoa vivencia. Bom, então, depois que a gente tem esses dados da nossa oficina de entendimento, depois que eu expliquei como é que funciona o design etnográfico, nós fazemos atividades, podem ser presenciais, podem ser online, tem várias ferramentas para isso, de que são os matches de problemas com os usuários. Depois que definimos quem são os usuários, quais são todos os problemas, nós dividimos, damos um match neles, de acordo com as etapas macros, por temas. Então, lá atrás eu falei que nós dividiríamos em grandes temas, né? Por similaridade, e agora a gente vai colocar esses grandes temas e todos os problemas encontrados dentro de cada ator envolvido. E podem ser repetidos, então pode ter um problema que seja para um médico, mas que também é para o enfermeiro, que também é para o usuário, por exemplo, do hospital. Então pode ser um problema, sirva para os três, podem ser repetidos. Bom, feito isso, e como eu expliquei, nós, depois dessa parte do entendimento, a gente já tem ali todos os dados que a gente supõe e que a gente acha que vão ser o ponto de partida para a validação, não pré-teste de campo. Nessa validação, primeiro vem um pré-teste de campo, que são as etapas do roteiro. Seria mais uma oficina que nós faríamos ali desenvolver o roteiro usando essas técnicas, né, de criar conexão. Que seria o foco da criar conexão é deixar a entrevistada à vontade, perguntar das origens, o que gosta de fazer, de onde que ela é, tudo mais. Você vai criando uma conexão com a pessoa e deixando ela à vontade para conversar. Introdução do assunto. Então, explicar o escopo da pesquisa, fazer perguntas diretas sobre o tema, para entender o envolvimento da pessoa ali com aquilo que a gente está pesquisando. Buscar histórias. Então, o objetivo aqui é reativar memórias, né? Então, peça que conte experiências, situações, acontecimentos passados, para trazer mais riqueza de informações. Explorar emoções e opiniões também tem a ver com reativar memórias, né? Então, quando a gente pede para a pessoa se abrir com perguntas mais amplas, ela traz muito mais experiências para a gente do que um simples sim ou não, né? Então, como é que a gente consegue extrair das pessoas com boas perguntas, né? Então, evitar perguntas fechadas com respostas de sim ou não. Elas devem ser abertas para permitir a elaboração por parte do especialista. Então, a gente tem que deixar a pessoa à vontade para ela poder falar o que vier na cabeça dela. Então, não pergunte assim, ah, você acha que algum serviço automático? Ela vai falar, ah, eu acho. Agora, se você perguntar, como que é a sua experiência utilizando um serviço X? Aí ela vai, a pergunta está totalmente aberta, para ela responder a experiência dela com aquilo, sendo boa ou ruim. Então, é isso, né? Que é explorar o porquê das coisas. Então, tem que começar com perguntas bem abrangentes e terminar com algumas perguntas específicas. Por quê? No final, pode ser que depois de um tempo de entrevista, fique alguns gaps e algumas perguntas específicas precisam ser feitas. E aí não vai ter mais muito problema fazer esse tipo de pergunta no final,
porque se ficar só em perguntas abertas, esse assunto pode não vir à tona. E aí, no final, se você tiver algo para validar, no final que vai fazer isso. E questões específicas, né? Abertas e não tendenciosas. Usando quem, o que, qual, onde, como e por quê. É importante não tendenciar as respostas com as perguntas, né? Bom, depois de feito a pesquisa, esse pré-teste, né? É importante fazer a parte da observação, que eu citei lá atrás, que eu vou explicar aqui, que é um levantamento de dados para subsidiar o desenvolvimento do produto. Né? Então, o que é importante fazer na observação? Pesquisar sobre tudo que influencia sobre o tema. Sobre estudos, legislações, outras pesquisas, insights e tudo mais. E depois fazer uma entrevista em maior escala. A entrevista com maior escala, ela vai utilizar o mesmo roteiro que foi feito com os especialistas e que depois dessa entrevista com os especialistas, esse roteiro vai ser melhorado, né, de acordo com uma avaliação da equipe que está desenvolvendo e para depois fazer essa entrevista em maior escala. Depois da observação, ali a gente tem todos os dados que nós coletamos à nossa mão, né? Então, o que, que a gente faz com isso? Depois que a gente coleta tudo, o que, que nós fazemos? Bom, depois disso, existem oficinas que vão priorizar os problemas e definir o desafio de design. Como é que é priorizar os problemas? Pegar todas as informações que foram coletadas na entrevista, dividir em insights, que são ideias, né, que vieram a partir do que as pessoas falaram, pontos importantes que elas falaram, e fazer mais ou menos a mesma interação daquela oficina anterior, que é dividir por similaridade em grandes temas e ver quais mais aparecem. Os que mais aparecem provavelmente serão aqueles que serão priorizados para o desenvolvimento de algum produto ou de algum serviço. Depois disso, temos a inspiração. A inspiração é a parte onde a equipe envolvida busca referências no mundo ou no mesmo país, em sites, em produtos similares, né, que estão disponíveis aí no mundo inteiro. Depois temos a ideação. Então, depois com todos os dados de entrevista, com a priorização definida, com a inspiração do que está acontecendo no mundo, é a hora da ideação. E a ideação é quando a equipe vai discutir, podem ser em oficinas também, como que vai ser idealizado aquele produto, como é que ele vai ser feito. Isso não precisa ser ainda o design, pode ser, para terem vários envolvidos, pode ser algo em baixa fidelidade, em softwares como o Miro, por exemplo, em que todo mundo desenha junto, ou presencialmente também no papel. Isso que é onde é o ponto de partida para a prototipagem, que é quando vai entrar ali, quando é um produto digital, que entra ali a parte do software e tudo mais. Depois disso, temos o teste e a entrega. Então, depois que o protótipo do produto ou serviço, sendo digital ou não, está pronto, é interessante fazer testes. Convidar usuários para testar ali o produto ou serviço. Esses usuários, é interessante que sejam alguns dos mesmos usuários que participaram do processo desde o início, alguns especialistas, alguns entrevistados. A gente pergunta se eles querem participar de testes posteriores. Eles querendo testar, é interessante eles fazerem parte do processo, eles serem entrevistados e depois fazerem parte de testar e poder falar se está bom ou não. E depois dos testes, vem os ajustes e, por fim, a entrega. Então, obrigado. Graças, Gustavo. Muitas graças. A ideia acá, nosotros después podemos también, como Bireme, pensar en trabajar junto con la red BBS
em um modelo, um template que mostre todo o que Gustavo apresentado e que facilite um pouco para os coordenadores como que eles podem nascer ou identificar e como que são os passos, cada etapa, não? Para desenvolver estas oficinas e tudo mais. Aí, opções mais complexas para identificar as necessidades ou identificar os usuários. E há opções também mais simples, mais sencillas, que nós podemos fazer, desde fazer, por exemplo, um questionário, né, para identificar algumas questões, ou fazer algo mais amplo, que pode estar involucrado a desenvolver oficinas, utilizar outros tipos de ferramentas, o que seja. O mais importante neste processo é que nós podamos identificar qual é o momento que estamos e o que vai atender a minha necessidade. Então, é decir, eu necessito, por exemplo, identificar quais são meus usuários, que tipo de ferramenta eu posso elegir, eu posso trabalhar para que eu possa identificar quais são os usuários. Eu tenho claro uma outra questão. Eu tenho claro quais são meus usuários. Eu sei que estou trabalhando com este distinto público, com este público específico, pero eu quero identificar se há alguma necessidade informacional, se os usuários estão satisfeitos com o que está sendo disponibilizado no portal, como eu posso, por exemplo, melhorar um serviço que hoje eu disponibilizo em meu BBS de acordo com estes usuários. Então, creio que o mais importante é identificar o que eu quero com este estudo, não? O que eu necessito melhorar? Qual é o serviço, por exemplo, que eu necessito melhorar? Eu quero disponer na BBS uma nova fonte de informação. É bueno identificar se vamos ter público que vai acceder a esta nova fonte de informação, se é uma fonte de informação que vai a atender às necessidades dos usuários, porque eu posso disponer algo em la BBS que não seja do interesse de meu usuário e vamos ter aí muito trabalho para fazer e este produto ou esta fonte de informação pode não ser muito bem acedida ou muito bem recebida, porque não é a necessidade de nossos usuários. Então, de acordo com a apresentação de Gustavo, quando habla de oficinas, quando habla de los passos que são necessários para fazer, identificar algumas necessidades, é muito importante porque nós, desde aí, podemos trabalhar de uma forma mais estratégica para disponer uma nova fonte de informação, um novo produto, um novo serviço, até mesmo desenvolver e atualizar o portal da BBS. Nós estamos aí trabalhando com vários países em atualização dos portais das BBS e para que nós podamos reestruturar um portal, por exemplo, ou atualizar o portal. É bueno identificar quais são as necessidades, o que está bem no portal, o que eu necessito atualizar, o que eu posso quitar, que já não faz mais sentido. Então, são opções que nós temos aí disponível neste tema, neste grande, não, Gustavo, grande sistema que temos, né, de como identificar quais são nossos usuários, quais são as necessidades que eles têm, e há um montão de ferramentas online disponíveis, gratuitas, que nós podemos fazer para lograr identificar. Eu creio que vale a pena, depois eu vou a solicitar a Gustavo que comparta com nós sua apresentação. Vamos poner em espanhol também para facilitar para nossos colegas que fazem parte da rede. E aí podemos também ir trabalhando com algumas BVS em específico, não? Alguma necessidade que vocês identificam, algo que vocês querem, por exemplo, validar. Algo que vocês querem, mira, mireme, eu quero trabalhar com uma nova fonte de informação,
onde eu quero saber se mi portal está atendendo às necessidades de nossos usuários. Ou, mira, eu identifiquei que as estatísticas de acesso de mi BVS estão muito baixas, o que eu posso fazer para melhorá-las, e aí, trabalhando junto com vocês, de uma forma pontual, podemos também orientá-los como que vocês podem trabalhar com estes estudos de usuários para identificar essas necessidades e melhorar aí os produtos e serviços que estão disponíveis em la BVS. Se alguém tem alguma pergunta, alguma dúvida, podem poner no chat, ou também depois, ao final, nós podemos abrir o micrófono e a câmera para que a pessoa possa daí fazer sua pergunta diretamente. Graças, Gustavo. Agora vamos passar a palavra para André Abogado, que é de nossa rede de Brasil, é a coordenadora da BVS Hansenia, Lepra, não? Em espanhol. E vou deixar que Andrea se presente. E Andrea vai compartilhar com nós um pouco do processo que foi feito para atualizar o portal da BVS Lepra, que estava com a metodologia antiga, tinha o modelo antigo do modelo da BVS. Hicimos um trabalho muito próximo com os usuários para que, desde a visão do usuário, como que nós poderíamos e logramos atualizar o portal da BVS. Então, hicimos aí alguns processos, utilizamos algumas ferramentas, validamos com os usuários da BVS Lepra em um evento, e Andrea vai compartilhar esta experiência com nós. Graças, Andrea. É contigo. Boa tarde, Ju. Só um minutinho para eu compartilhar minha tela. E eu ok. Já... Vocês veem minha tela? Sim. Primeiramente, eu gostaria de me apresentar. Meu nome é Andréa Abogado. Eu sou bibliotecária de formação e eu trabalho no Instituto Lauro de Souza Lima, pertencente à Secretaria de Estado da Saúde de São Paulo. Já tenho quase 9 anos, trabalhando diretamente também com a BVS Hansenia. Queria agradecer Juliana e Verônica, né, pelo convite, pela Adriane, pela oportunidade da gente poder divulgar o trabalho que a gente vem desenvolvendo na BVS. Como previamente a Juliana havia me passado, eu sei que muitas pessoas que estão na apresentação hoje, elas não falam português e eu não falo espanhol. Então, para tentar facilitar um pouco do entendimento do que eu vou falar, eu estou trazendo a apresentação em espanhol. E eu já peço perdão pelos eventuais erros de tradução, porque realmente não é uma língua que eu domino. Mas o tema, então, da fala de hoje é conhecendo as necessidades de informação dos usuários e a experiência da BVS Hansenias. A BVS Hansenias, ela foi criada em 2007 por uma iniciativa do Instituto Lauro de Souza Lima, que é onde eu trabalho, e em parceria com a Bireme e outras instituições de expertise na área de Hansenia. Ela passou por alguns marcos históricos, né, que estão disponíveis aqui na linha do tempo, mas para a gente o mais importante é o que passa a acontecer a partir de 2019, que quando a gente tem uma reunião de comitê consultivo, uma nova formação de comitê consultivo da BVS Hanseníase, e é firmado um compromisso de fortalecimento da nossa instância. Sendo que um dos objetivos, né, que estavam dentro desse novo compromisso de fortalecimento seria o lançamento e atualização do nosso novo portal. A BVS Hanseníase, ela é uma BVS temática que tem o objetivo de reunir, organizar e disseminar a produção científica da área, né, colaborando com ações no desenvolvimento e estudos de pesquisa que contribuam para a história, preservação e tratamento da Hanseníase. E por que a BVS Hanseníase, ela é estratégica e importante no Brasil?
A hanseníase ela é caracterizada pela OMS como uma doença tropical negligenciada e de endemia instalada no Brasil. O país hoje é o país com segundo país no mundo com maior número de novos casos de hanseníase, estando atrás somente da Índia. É, mas, diante desse cenário, né, o país também concentra instituições de expertise na área, sendo referência nos estudos sobre hanseníase, e hoje é responsável pela segunda maior produção científica sobre o tema em várias bases, quando a gente faz a pesquisa em várias bases de dados internacionais, específica ou multidisciplinares da área da saúde. Dessa maneira, a BVS hanseníase, ela se torna estratégica, estratégica para apoio e suporte aos pesquisadores da área. Então, no contexto do projeto, firmado em 2019, havia o compromisso de fortalecimento da rede, sendo totalmente baseada em três pilares, que eram os pilares de inovação, gestão e promoção e manutenção de serviços aos usuários. Sendo que, no contexto da inovação, uma das ações previstas era a reestruturação do nosso portal, que ele não recebia atualização desde 2010. Isso eu estou falando em 2019, então a gente teve um gap aí de cerca de 9, 10 anos sem mudança no nosso portal. É, foi elaborada uma estratégia baseada numa nova arquitetura de informação e que ela previa algumas etapas para o seu desenvolvimento. Ela iniciou com o inventário de conteúdo do site, então nós avaliamos tudo o que já tinha disponível na BVS e na Hanseníase para entender quais poderiam ser nossas novas demandas ou o que nós já tínhamos e que poderia ser reaproveitado. A partir desse inventário, foi elaborado uma arquitetura de informação com uma visão baseada na experiência da coordenação da BVS e com essas informações a gente seguiu para um estudo de usuário, buscando entender qual que era o tipo de informação e que o usuário esperava de fato do nosso portal, né? Foram mapeados novos conteúdos para reestruturação, então tudo que iria permanecer, o que seria excluído e o que deveria ser desenvolvido para esse novo portal. E aí, a partir de todas essas dados e informações que nós coletamos, foi desenvolvido um wireframe, né, que seria um rascunho desse novo site, ele foi desenvolvido pela própria equipe da BVS. E a partir desse desenho, né, desse primeiro desenho, foi desenvolvido um mockup, que seria um modelo de portal já mais realista, baseado na ferramenta do WordPress, que era o que a gente viria usar, e já com a arquitetura da informação aplicada. Então, nesse contexto, por que era importante a gente fazer esse estudo de usuário, né? Para isso, eu estou trazendo aqui um trecho de Figueiredo, que ele fala qual que é a importância e para que serve, né, um estudo de usuário. São investigações que se fazem para saber do que os usuários precisam em matéria de informação ou para saber se as necessidades de informação por parte dos usuários de uma biblioteca ou centro de informação estão sendo satisfeitas de maneira adequada. Então, esse era o nosso principal objetivo. E aí, a partir desse contexto e desses estudos, a gente desenvolveu o que seria o nosso estudo de usuário aplicado, né? O objetivo dele era visualizar os pontos fortes e fracos do portal da BVS Hanseníase e o grau de satisfação e necessidade dos usuários, visando a renovação e a reestruturação do portal. Para isso, a gente usou como ferramenta o questionário, utilizando a ferramenta do Google Forms, que a gente entendeu que era uma ferramenta online e que seria de fácil acesso para qualquer pessoa que estivesse conectada à internet. E ele foi aplicado no período de uma semana, entre os dias 22 e 30 de agosto de 2019. Divulgamos eles em vários portais de rede BVS, tanto da rede BVS Brasil, da rede BVS, da BVS Hanseníase, BVS Enfermagem, entre outros sites de instituições ligadas à área da hanseníase, né? Nosso público-alvo eram pesquisadores, alunos de graduação e pós-graduação, médicos docentes, gestores públicos e outros profissionais da saúde que atuassem ou desenvolvessem pesquisas na área de hanseníase.
E a partir desse escopo, nós recebemos 64 respostas. Tem alguns pontos, né, que hoje, olhando em retrospectiva, a gente percebe que, se não houve falha, poderia ter sido melhor planejado, e nós não sabemos para quantas pessoas enviamos esse formulário, porque como ele ficou disponível online, muitas pessoas poderiam ter acesso a esse material. Então, a gente sabe que houveram 64 respostas, mas a gente não tem como mensurar a quantas pessoas esse questionário ele foi disponibilizado. E isso seria bem importante até para a gente fazer algumas estatísticas para saber se o sucesso ou realmente se a gente atingiu o público que a gente precisava. Então, fica de aprendizado para uma nova oportunidade, né? Esse questionário, ele era composto de 14 perguntas, com respostas abertas e fechadas, né, de múltipla escolha, e incluíam questões que, como o que você julga mais importante no acesso ao portal, o que você mais usa quando você acessa, o que você acha do conteúdo que está disponível, atende às suas necessidades, e perguntas para a gente saber quem era esse público que estava respondendo. Então, por exemplo, em qual instituição você atua, qual sua área de formação, nesse sentido. Então, quem participou desse estudo de usuário? Em relação ao âmbito de atuação, que seria onde essas pessoas trabalhavam, a maior destaque foi para institutos de pesquisa, seguido de serviços de saúde e alunos de graduação e pós-graduação e pessoas ligadas ao meio acadêmico. A formação acadêmica condiz com o público que a gente tem de resposta na questão acima. Então, são pessoas de nível de graduação e pós-graduação, em sua maioria, né? Depois seguia para uma questão que era que tipo de informação você julga mais importante estar na BVS Hanseníase. E aí eles puderam indicar o que eles gostariam mais de acessar ou o que eles mais usam, né? Então, em primeiro lugar, seria literatura técnico-científica. Então, de 64 pessoas, 60 indicaram que essa era o principal objetivo ao acessar o portal, seguido de cursos, catálogo de periódico, legislação, eventos e outros tipos de notícia. Aqui eu também faço uma ressalva. Quanto ao catálogo de periódicos, houve uma confusão nas respostas. Por quê? Depois, quando a gente analisou as respostas dissertativas, onde as pessoas podiam discorrer sobre o que estava sendo perguntado, a gente entendeu que os usuários estavam entendendo que catálogo de periódicos seria acesso à base de dados de texto completo, acesso à base de dados de maneira geral. E para nós, nesse sentido, nesse momento, a gente estava se referindo à lista de periódicos que publicam sobre Hanseníase, que poderiam ser úteis tanto para eventuais pesquisas, quanto para eventuais ações de divulgação científica, né? Então, a gente só conseguiu perceber isso depois, já na parte das questões dissertativas. Mas, diante do que foi coletado, algumas ações a gente já pôde tomar. Em relação à literatura técnica científica, a gente agiu com a integração com outras bases de dados, por exemplo, Medline e Lilacs. A BVS Hanseníase, até então, ela disponibilizava acesso à base Hansen, que é a principal base que a equipe da BVS Hanseníase utiliza, e tinha cerca de 19 mil documentos nessa base. Após a integração, o nosso resultado de busca chega a quase 62 mil documentos. Em relação às fontes de informação, porque quando você olha para as respostas em relação ao tipo de informação, você vê que eles têm necessidade de diversas fontes diferentes. Então, a gente fez uma reorganização bem no topo do site, é uma das primeiras informações que estão disponíveis, de uma maneira mais clara e intuitiva. Então, separado por eventos de cursos, a linha do tempo, legislação em Hanseníase, portal multimídia e todas as outras fontes que a gente tinha condição de disponibilizar. Em relação a notícias, nós passamos a atualizar nossa interface de notícias também semanalmente, com notícias que tenham sido publicadas ou vinculadas por instituições de expertise na área e que sejam reconhecidas dentro do campo da Hanseníase.
Aí a gente parte para outra questão, que era o que eles mais gostariam de acessar na BVS Hanseníase, que poderiam ser, foram indicadas publicações regionais, publicações recentes, saber quem eram os polos de pesquisa ou pesquisadores da área, informações com uma linguagem mais acessível e também divulgação sobre cursos e eventos. E aí também algumas ações foram tomadas a partir desse ponto. Em relação às publicações regionais, a gente elaborou uma nova fonte de informação dentro da BVS Hanseníase, chamada Coleção Ministério da Saúde, que organiza todas as publicações técnicas do Ministério da Saúde do Brasil sobre Hanseníase de uma forma mais intuitiva também de acesso ao profissional que esteja trabalhando na linha de frente de atendimento ao paciente. Eles foram organizados por ano de publicação e quando você clica no ano, você consegue ter acesso à capa dos documentos. Então, é um modo de localização bem visual. E essa coleção, ela foi atualizada agora em 2022 também, com cerca de 20 novos documentos que foram digitalizados pela equipe da BVS Hanseníase e disponibilizados dentro do nosso acervo, dentro do nosso nossa base de dados, mas também indicadas nessa área do portal. Em relação a informações de linguagem mais acessível, foi desenvolvido o Cantinho do Cidadão, e é voltado justamente para as pessoas acometidas pela doença. Então, tem um grupo de informações bem restritas, mas bem claras, bem objetivas sobre a Hanseníase. Sobre os polos de pesquisa e pesquisadores, foi criada a fonte de informação e instituição sobre Hanseníase. Então, são indicadas todas as instituições nacionais e internacionais de expertise na área, com link para acesso aos seus portais, nome, país de origem, para que as pessoas também consigam saber quais são as redes de trabalho em Hanseníase no Brasil e no mundo. E em relação às notícias, a gente passou a atualizar o portal de diretório de eventos da Birene. Então, também sempre que a gente tem notificação ou toma conhecimento de algum evento, algum curso da área, a gente insere essa informação nessa agenda compartilhada. Na seção temas, tinha uma questão perguntando o que eles achavam que deveria ganhar mais destaque nesse portal. Eu acredito que seção temas ou seção temática seja algo bem comum em todos os portais da BVS Hanseníase, e se trata de estratégias de busca avançadas, né, sobre áreas temáticas dentro daquele escopo de informação. A BVS Hanseníase disponibilizava na época 10 temas, 10 áreas temáticas. A partir do estudo de usuário e depois da interação que a gente fez pessoalmente com os usuários num dos eventos de Hanseníase que a gente teve a oportunidade de participar, a gente passou a integrar a área temática aspectos sociais dentro dessa fonte de informação. E elas foram organizadas também de acordo com a demanda dos usuários, né? E logo na página principal da BVS também está de forma bem clara, foi colocada uma explicação sobre o que seriam as áreas temáticas, como elas funcionam, como elas foram criadas e qual a importância e uso dessa fonte de informação. Depois, a gente tinha uma pergunta que era como você avaliava o portal da BVS Hanseníase. E aqui o resultado foi muito surpreendente para nós, né, que estávamos esperando as respostas. Porque, de modo geral, as pessoas consideravam o site bom ou muito bom, entendendo a importância e aí a importância e a iniciativa da BVS Hanseníase. Mas, quando a gente chegava na mesma questão, nas questões dissertativas, a gente percebia e conseguia sentir melhor o que as pessoas pensavam de fato sobre o site. E aí veio as respostas que a gente realmente imaginava: que aquela página podia ser menos poluída, que tinha muita informação desatualizada, que o design era muito antigo e carregado,
e que muita informação escrita, pouca informação intuitiva e de forma visual. Então, baseada nesse grupo de informações e tendo em vista como era o antigo portal da Bibliotheca na Senise, a gente passou a desenvolver uma nova estrutura para o portal. Então, o primeiro wireframe que foi criado pela equipe da BVS Hanseníase organizava de forma amadora ainda, né? O que seria a nova estrutura desse portal. E aí, a partir de todas essas informações que coletamos, mais do antigo site e a partir desse desenho, a equipe de design da Birene começou a fazer várias outras propostas até chegarmos numa versão final e a elaboração desse mockup, né, que seria uma versão já mais interativa, que pudesse ser disponibilizada para um pequeno grupo de pessoas para que fosse avaliado. Então, aqui a gente tem a versão antiga, de como era o portal da BBS Hanseníase, e a versão atualizada, já desenvolvida a partir de todo esse estudo. Essa versão atualizada, ela foi submetida para aprovação em 2019, do Comitê Consultivo, durante o Simpósio Brasileiro de Hanseníase, e também foi disponibilizada às pessoas que estavam nesse evento científico, onde elas puderam olhar e dar a opinião dela a respeito do novo portal, né? Então, a partir disso, nós desenvolvemos o novo portal da BBS Hanseníase, que foi lançado em janeiro de 2020, tentando atrelar o lançamento desse portal às ações da data do 30 de janeiro, né, que marca a conscientização e respeito à doença aqui no Brasil, e também mantivemos os tons de verde que estavam presentes no primeiro portal, que é uma cor muito relacionada à saúde, a gente achava importante manter algo da identidade visual que a gente já tinha, mas optamos por acrescentar os tons de roxo, que aqui no Brasil, né, é o tom que marca e simboliza a luta pelo fim da Hanseníase também, pela cura dos pacientes. E aqui eu agradeço a todos, espero que vocês tenham me entendido e que seja proveitosa essa informação para todos. Andrea, muitas graças, muito obrigada pela apresentação. Eu creio que com a apresentação de Gustavo e a hora com a de Andrea se complementa, não? Porque Gustavo traz tudo o que é necessário e como organizar para começar a ser um estudo usuário. E a Andrea compartilhou a hora quais foram os resultados de um estudo que foi aplicado e como que a partir de isto nós logramos cambiar tanto o portal quanto também alguns produtos e serviços que vocês puderam ver em la apresentação da Andrea. Então, com este simples, sencillo, não, eu vou dizer assim, porque utilizamos uma ferramenta que é gratuita do Google Forms e aí distribuímos este questionário para as pessoas, o público da BVS. Nós logramos aí desenvolver em la BVS Lepra 3 novas fuentes de informação, então, que são produtos para a rede e também atualizar o serviço de notícias que já havia em la interface antiga, mas agora com uma periodicidade mais constante, com novos tipos de notícias. Andrea e sua equipe fazem aí uma curadoria para as notícias que são ingressadas neste canal. Então, logramos desde este estudo de usuário não só atualizar o portal, como também desenvolver novos produtos e serviços para o público que ha contestado. Claro que, mira, quando Andrea apresenta em sua apresentação, nos mostra que somente 64, tivemos 64 respostas dos usuários, a BBS está na internet, claro que tem uma gama muito maior de usuários,
pero este es como una parcela, un pequeño pedazo de los usuarios que accedan a la información y sí, ya es posible hacer ajustes, mejorías, desarrollar nuevas fuentes de información. Y lo mejor de esto es después que desarrollamos también hacer la validación. Entonces, lo que hicimos en el evento que Andrea ha comentado es validar el portal con la nuevo diseño, la nueva organización hace sentido para los usuarios que van a acceder a la información. Muchas gracias, Andrea. Creo que con su presentación ahí logramos tener el ejemplo aplicado, ¿no? De cómo hacer un estudio de usuario y cómo que desde ahí podemos identificar y planear acciones para mejorar un servicio o actualizar el portal. Bien, ahora yo voy a abrir el micrófono. Si alguien tiene alguna pregunta, quiere hacer algún comentario, Verónica, no sé si quieres complementar algo. Alguien del equipo de Bireme también, no sé, está abierto la sesión. No, solo agradecer muchísimo la participación y por traer el tema también importante. Y decir que en verdad eso es algo que no termina, ¿no? Hay que siempre estar actualizando. No sé si es una buena o mala noticia eso, pero es la realidad. Entonces es algo que tenemos que estar siempre en una línea directa en contacto con el usuario. Nunca podemos dejar de escuchar a los usuarios y de estar retroalimentando, en fin, haciendo toda esta... Este contacto directo mismo es parte del proceso, escuchar el usuario, entender los usuarios, las necesidades van cambiando, los usuarios van cambiando, sus dificultades van siendo resueltas y otras vienen, entonces es algo natural. Hacer un portal de BBS o tener la BBS amigable, ¿no? Como todos buscan, ¿no? Eso, el portal es amigable, el portal... En fin, depende, ¿no? Eso puede ser para uno, pero no para todos, o no para la mayoría. Y eso, es algo de constante cambios y que uno tiene que estar ahí actualizando estos estudios de usuario, este contacto directo con el usuario. Es parte de la vida, es parte del cotidiano de una biblioteca virtual en salud, o de cualquier biblioteca también, ¿no? Entonces... Y esto es importante, la biblioteca virtual en salud no es tan distinta, como dijo Juliana, de una biblioteca física normal. Si tú no estás como fuera un negocio, ¿no? Que tiene que estar ahí escuchando a sus clientes, para quién sirve la biblioteca. Entonces, y si tenemos ahí esta capacidad de aplicar las herramientas, las metodologías, las técnicas, en fin, para que este trabajo sea más no, eficiente, yo diría, y que de verdad nos traiga luz, ponga luz en nuestro trabajo, yo creo que eso es nuestra meta de trabajo, ¿no? El resultado que queremos alcanzar y mantener ahí vivo. Entonces, es esto, y nosotros estamos trabajando para explorar bien estas herramientas, usar todo esto para sacar lo mejor provecho. Ayer, por ejemplo, tuvimos hemos participado el equipo de Bireme, algunos de Bireme, de un curso sobre traducción del conocimiento, y este tema de cómo llevar la información de una forma adecuada a la audiencia, ¿no? Mucho de lo que hemos visto ahí se aplica totalmente para todo lo que estamos haciendo. Entonces, siempre pensar en quién está allá del otro lado escuchando o para quién es y poner en lugar del otro. Tener ese acercamiento y conocer muy bien las preocupaciones, los dolores, como dijo Gustavo, en fin, las expectativas, las necesidades, los intereses,
lo que le gusta, lo que no le gusta, como trabalhar com o tema de las redes sociales para acercar de los usuarios. Eu creio que esse é um tema que vamos a discutir na próxima, né, sessão sobre este. Mas sim, na próxima, Juliana, certo, não? 28. Não é na próxima? Não. Sim. Não, não é, né? 14 com. Não, eu creio que não é na próxima. Vai ser em 15 dias. Na 2 semanas seguinte, vamos ter este tema sobre redes sociais, como explorar as redes sociais no nosso serviço. Eu creio que a próxima é da área de boas práticas, do processo editorial. Então, é isso. Se tem algum comentário, pergunta, enfim, dúvida, é bom escutá-los. Alguém da rede quer fazer alguma pergunta, alguma dúvida? Eu estou mirando aqui no chat, algumas pessoas estão agradecendo as apresentações, fazendo felicitações. Tatiane Lopes e Leonardo Ragazzini, que são os coordenadores da BVS Saúde Pública e Homeopatia, estão comentando que estão neste processo também de atualização do portal, de identificação para desenvolver novos produtos e serviços. Creio que será uma boa oportunidade também, caso queiram aí conversar pouco com a Andrea, o que seja. Creio que a Andrea também está disponível, que se pode intercambiar aí experiências. Jéssica, sim, esta apresentação vai estar em la página. Eu vou poner novamente a Kyle enlace. Eu vou poner aqui no chat o enlace de onde vai estar a apresentação e a gravação de la sessão de hoje, sim? E aí vocês vão poder acceder. Creio que em mais tarde da manhã já vai estar o vídeo e as apresentações também. Não sei se Thelma está falando, mas eu vejo Thelma iba... aí de Moçambique. Não sei se... Olá. Oi, Thelma. Boa tarde. Boa tarde. Você tem microfone, Thelma? Não te escuto. Boa tarde, boa tarde, boa tarde, obrigada. Consegui ligar. Que bom! Queremos ter a nossa BVS Moçambique já disponível. Vamos fazer uma grande celebração para, enfim, lançar. Para lançarmos, sim. Estamos ansiosos. Estamos ansiosos para essa data. Vai chegar. Vai chegar. Já não falta muito. A Juliana que vai nos dizer se ainda falta muito ou não. Mas acho que não falta tanto assim. Não, agora pouco. Falta pouco. Foi bom. Gostei da apresentação. Estamos a aprender cada vez mais. Essa é a ideia, compartilhar, aprender. Estamos a aprender cada vez mais. É muito isso. Bom ter vocês com a gente. Exato. Obrigada. Obrigada, Thelma. Obrigada, tchau. Liliana de Cuba também comentou que as capacitações estão sendo muito úteis para melhorar os serviços e os processos. Essa é a ideia mesmo, Liliana. Traer temas que são importantes para o desenvolvimento, para o fortalecimento das BVS e que vocês, como coordenadores, podem aí identificar quais são suas necessidades e planear como melhorar, fazer plano de ação para trabalhar com os temas que necessitam fortalecer. Então, essa é a ideia. Todas as outras apresentações estão no portal, eu puse aí o enlace no chat, Juanita também. E bem, quedamos acá à disposição, se vocês querem aí ampliar a discussão, se necessitam algum apoio em específico, podem enviar para nós também por correio, que podemos planear reuniões mais específicas e trabalhando junto com vocês em estes temas.
Ah, sim. Ofélia de Peru está solicitando acá, Andrea, para contactarte contigo e também para que podamos compartir el estudio que foi hecho. Podemos sim enviar, Ofélia. Eu vou a conversar com a Andrea e pongo vocês em contato, sim? Bien, yo creo que es esto. Andrea Tati, da Saúde Pública, colocou aqui também no chat o e-mail. Então, se vocês puderem compartilhar aí, trocar figurinhas, se quiserem marcar uma reunião, estamos também à disposição. Bien, creo que es esto. Agradecer a ustedes novamente por estar con nosotros acá nessa sección. La próxima é dia 21, creio, certo, Sueli? Que é acerca de... Déjame ver em nuestra... De licenças e ciência aberta, é isso? Creio que sim. E a próxima que temos é o dia 28 de setembro, que vamos falar um pouquinho mais das redes sociais e como podemos sacar bem proveito destas redes para também ampliar a divulgação e o acesso às BVS. Muitas graças a todos, quedamos em contato e se necessitam de algum apoio, por favor, escrevam aí a nós. Quem tem câmeras, se podem abrir para registrarmos esta seção. Eu já iba, estava olvidando disso. Quem está aí, se pode abrir as câmeras. Eu vou solicitar o equipo de Bireme que quem pode aí também está hacer el registro. Bien, entonces ya podemos finalizar y quedamos en contacto con todos. Muchas gracias. Un abrazo. Chao, chao.